seja bem-vindo ao canal do Inkmania. Vou mostrar para vocês hoje, falar um pouco sobre o som da tecla aqui da nossa máquina moderninha, tá certo? Muitos inscritos estão perguntando aí para mim como é que faz para baixar o volume. Então olha só pessoal, não tem nenhuma fórmula aqui de volume, igual a gente está acostumado a acessar notebook, tablet, etc e tal, que você entra ali e baixa o volume do teclado. Olha só, eu liguei hoje no suporte lá do PagSeguro, perguntei para a atendente do suporte, e ela falou que realmente não tem como baixar o volume e nem deixar mudo, tá? É meio irritante às vezes o barulho? É, quando está num ambiente mais silencioso. Para mim não incomoda, tá bom? Para mim tá normal, é até melhor porque eu consigo, o cliente até ouve com certeza ali que está teclando certo, sei lá, né? Mas enfim, não dá para baixar o volume, não tem opção, não tem como, tá bom pessoal? Vai ter que ficar com o volume. A minha máquina ela recebeu uma atualização recentemente aqui, onde um efeito que acabou dando essa atualização, que a hora que fica um tempo ocioso, a tela fica esmaecida, né? Ela dá uma escurecida para não consumir muito bateria. Deve ter tido alguma atualização de bug, de erros aí, mas volume de teclado, essas coisas continua, persiste. A atendente falou para mim que não tem como mudar, não dá para baixar, não dá para deixar no mudo, não tem como. É o som dela original e vai ficar assim, tá bom pessoal? Então se essa era a sua dúvida, se você está buscando como um louco na internet como baixar o volume, esquece, tá? Eu liguei lá, eu me informei, tirei a dúvida e você não tem mais que se matar. O jeito é a gente se conscientizar que vai ficar com esse som. Ah, mas você está comprando a máquina agora ficou na dúvida? Não. Não precisa ficar na dúvida, o som tá normal, tipo, pra mim tudo bem. Então é que tem hora que parece que fica muito mais alto do que o normal o som, do que as máquinas mais convencionais aí. Quem sabe o PagSeguro mais pra frente faça uma atualização que tem a opção de diminuir o volume, que seria muito bom, mas não vejo problema nenhum. Tá bom galera? Então se você gostou do vídeo, esse foi de utilidade, dá aquele joinha aí no vídeo pra gente. Não se esqueça de se inscrever no canal, curta a nossa página no Face para acompanhar sempre aí algumas atualizações, que é o www.facebook.com/inkmania10. Beleza, pessoal? Grande abraço aí.